De acordo com o disposto na Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, 2007, é correto afirmar que os Estados-partes se comprometem a realizar ou promover a pesquisa e o desenvolvimento, bem como a disponibilidade e o emprego de novas tecnologias, inclusive as tecnologias da informação e comunicação, ajudas técnicas para locomoção, dispositivos e tecnologias assistivas, adequados a pessoas com deficiência, dando prioridade a tecnologias de custo acessível. Analisando a questão, você responde verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 4 para 1. Os Estados Partes se comprometem a assegurar e promover o pleno exercício de todos os direitos humanos e liberdades fundamentais por todas as pessoas com deficiência sem qualquer tipo de discriminação por causa de sua deficiência para tanto os estados partes se comprometem a g realizar ou promover a pesquisa e o desenvolvimento bem como a disponibilidade e o emprego de novas tecnologias inclusive as tecnologias da informação e comunicação ajudas técnicas para locomoção dispositivos e Tecnologias assistivas, adequados a pessoas com deficiência, dando prioridade a tecnologias de custo acessível.